Bom, pessoal, beleza? Bom, sou eu aqui de novo, mas dessa vez é para falar da fonte, tá? A fonte da Fratesc, ela é um regulador de voltagem comum, tá? Como assim comum? Uma vez que você selecionou a voltagem aqui, na hora que você põe a máquina. Ah, já tá andando aqui. Na hora que você põe a máquina no trilho, ocorre uma queda de tensão. É uma carga. É característico desses amplificadores, tá? Desse tipo, amplificadores ou desses tipos de reguladores, tá? É característico, é normal. Aqui, ó. Eu tô com as minhas máquinas aqui. Eu vou colocar todas elas para vocês verem a diferença. Eu estou usando um regulador inteligente. Como assim? O meu eu projetei, tá? Eu estou utilizando um amplificador operacional, tá? O que ele faz? Ele lê a tensão de saída, a voltagem de saída. E se caso houver ou queda ou acréscimo, ele corrige. Ele corrige de forma a manter sempre a tensão de referência. No caso, quando nós mexemos aqui no potenciômetro, nós estamos dando uma tensão de referência, tá? O que é tensão de referência? Ó, eu estou dando uma amostra para você de 5 volts, e toda a minha saída eu quero que você mantenha 5 volts estáveis, tá? Quais são as vantagens, tá? As vantagens, bom, tensão estável, né? Saída também, saída, a tensão, né? No caso, a saída estável, regulada. Dá para se manter uma baixa velocidade com tensões, né? Ou com tensões mais baixas, vejam aí, ó. Então eu consigo deixar uma tensão mais baixa, lógico. Também essa máquina dela é antiguinha, né? Mas dá para manter uma. Nós temos alto torque em velocidades mais baixas. É que no caso da Santa Fé ela é um caso à parte, né? A mecânica dela é diferente da Fratesc, mas vocês vão ver com relação aqui à Fratesc aqui. Que mais que eu posso falar de vantagens? Potência, né, estável, né? Na verdade, a potência que vai oscilar, né? A potência que quem vai exigir vai ser o circuito. Se o circuito exige a potência, nós vamos ter mais corrente aqui. Ah, parou ali, ó. Ah, deu curto, inclusive. Vamos dar uma chave. A desvantagem é o seguinte, é que nós precisamos de uma fonte já um pouco mais forte, pelo menos uns 20 volts aí, tá? Então eu vou setar aqui a fonte em 5 volts. Sim. Ó, estabilizado em 5 volts, tá? Eu vou pôr a F1. Ó, andando aí, ó. Notem, a corrente subiu. Não é essa corrente não, não sei por quê. Esse cara. Alguma coisa no circuito. Quando vou para um lado, é essa corrente real. 20 miliamperes. Vamos deixar assim. F1 tá. Aí. F1, veja aí. Tensão em 5 volts, tá? Eu vou colocar essa daqui. Eu não sei o nome dessas máquinas. Vou por essa. Ó, tensão, 5 volts, a corrente. Vou por essa aqui. Ó. É que não dá pra pôr na Santa Fé porque a Santa Fé ela corre mais, né? Oh, descarrilhou a Santa Fé. Santa Fé descarrilhou, não sei por quê. A corrente tá baixou bastante.
Estranho. Por que tá descarrilhando? Bom, aqui também tá. Bom, temos 4 máquinas na linha, 5 volts. Vou pôr aqui a VLI. Essa tá certa, descarrilhou de novo. Ó, deu curto. É isso aí. Alguma coisa aqui. Sim, vamos. Vamos pôr a C44. Tá certo aqui? Olha, 5 volts, tá vendo? A tensão não caiu. Esse carinha aqui ele é mais pesado, não sei porquê. Ele exige uma corrente maior. É, tá vendo? Exatamente, ó. Esse carinha aqui exige uma tensão maior, não sei porquê. É que o motor desse cara é diferente. O LED acendeu, mas o motor não tá partindo. Mas mesmo assim, ó, ele tá sendo empurrado, tá? Não tá rodando. 5 volts. E esse cara aqui, ó. O último. Agora a C44 vai empurrar todo mundo. Aí, ó. Só aquele cara aqui é um caso à parte, não sei porquê. Esse também não tá. Esse cara também não tá legal. Opa! Ah, foi a Santa Fé que deu um curtinho aqui. Vamos dar um pouco mais de tensão. Vamos por 6 volts. Acho que agora ela tá andando. Tá andando? Tá. Tá andando. Bom, aqui, eu preciso aumentar um pouco a tensão, porque essa máquina, o motor dela é um motor antigo, um motor mais diferente. Inclusive vou até ver se consigo trocar o motor dessa máquina. Acho que os ímãs estão cansados. Então aí, ó, pra vocês verem, ó, a tensão não cai. Tá vendo? Então dá pra manter uma boa velocidade em baixas velocidades. Dá pra manter um bom torque. Só baixar aqui a voltagem. Oi, filho. Aí, ó. Todas as máquinas na linha. Inclusive máquina com motor diferente, ó. É, tudo isso devido ao amplificador operacional. Que eu acrescentei. Ah! Outro detalhe. Muito importante que eu acabei esquecendo. É que eu não tenho nem o controlador da Fratesca aqui, mas. É, salvo engano, acho que o potenciômetro de 1K. Então esquenta um pouco o potenciômetro. O potenciômetro ele é forçado. Aqui não. Como o amplificador operacional ele tem uma alta impedância, então o potenciômetro não é forçado. Que é o potenciômetro que dá tensão de referência, no caso aqui, né? Então também não ocorre a queima do potenciômetro. Aliás, o circuito não é forçado. Resumindo a história.
Tá tudo funcionando lisinho, redondinho. Então, ou seja, aqui pode queimar qualquer coisa, menos o potenciômetro. Sabe, pessoal? É isso que eu ia falar pra vocês. Vamos trocar. Olha os meus LEDs aí. Abraço.